Melhor ainda, pessoal, porque assim, essa pergunta que a gente juntou, né? Faz. É. Ontem ele começou a dar o primeiro problema ontem, eu liguei e desliguei, tudo bem, o gerador entrou, mas pessoal, e aí passou, entrou de novo, porque faltava o quê? Uma fase. Faltou uma fase. E essa fase que faltou, o gerador entrou e nós achando que era energia da rua. E não era energia da rua nada. Passou a tarde toda, ontem funcionando, e entrou pela noite. Quando anoiteceu, o senhor disse, não, tem energia em toda a rua, só aqui que não tem. E aí eu pedi para ele desligar e ligar, chegou, deu certo. Quando foi hoje, deu aquele problema. Deu um ponto quente em uma das fases, e o disjuntor não estava armando duas fases, e a outra estava oscilando. Estava oscilando. Aí a gente substituiu o disjuntor. Sim. Por outro de 50 amperes, curvatura B. E o sistema normalizou. Agora, outra só problema, pessoal, é que ele tinha esse disjuntor em casa. E ele escutou falando que ele é meu cunhado, ele é casado com uma de rosa. Mas ele trabalha, faz esse serviço, e deu certo que ele estava em casa, que é muito difícil encontrar ele. Mas tudo, quando Deus prepara as coisas, tudo dá certo, né? Pois bem, deixa eu fazer uma pergunta para tu. Aí ficou entrando só duas fases. Foi. Um dos polos do disjuntor, devido estar superaquecido, ele faltou uma fase. Tá da rua estava todas as três fases, estavam normais. E faltava do disjuntor para dentro do imóvel. Então a gente substituiu o disjuntor por um da mesma capacidade, verificamos as fases da COSERN, que é a concessionária de energia aqui do Rio Grande do Norte, e estavam todas as três normais. E as fases internas estavam faltando uma. Então, na substituição do disjuntor, normalizou o sistema. Mas, pessoal, um tempo desse faltou duas fases, faltou uma fase. E o gerador não entrou. E eu queimei dois sopradores, queimou umas bombas também, e perdi quase 5 toneladas de peixe, pessoal. Isso dentro de 3, 4 horas. Eu e o Jojo vinha passando a noite todinha aqui ainda, mas foi um sofrimento danado. Porque no caso, se eu não sei porque que não entrou, o gerador não entrou, porque faltou uma fase. Ele reconheceu o que? Ele era para ter entrado só faltando uma fase. Pode ter havido algum problema no quadro de comando. No quadro de comando. Porque se tiver se tiver faltando alguma fase aqui da concessionária, ele é para entrar em operação. Sim. O gerador é para entrar. Quando acontece isso, tem um problema no quadro de comando. Então foi exatamente isso. Precisei trocar, fazer um quadro isso. Novo. Que se, quer dizer, agora, se ele entrou, mas se ele não entrasse, teria queimado todos os motores de também. Novo. Também. Olha que risco, pessoal. É sempre importante que você esteja com o quadro de comando em dia, sem ter nenhum problema de fusível, de nada. Porque na hora que falta uma fase da rua aqui, ou dá um problema no disjuntor, ele entra sozinho. Qualquer fase. Se com uma ele é para entrar, imagine com duas. Com duas, pois é. Então ele não entrou e houve um prejuízo danado. Nesse caso, aqui foi bom porque o gerador estava em ordem, ele entrou o gerador, ficou normal, funcionando. Com a falta de uma fase. Uma fase. Ele entrou, ontem trabalhou a tarde inteira e à noite. Chegou para a noite, seu Rafa disse, tem energia na rua. Eu pedi para ele desligar, seu chefe, desligue, seu Roque, ligue novamente. Exatamente. Aí ele ligou, deu certo. Quando é hoje, ele entra de novo, ele dispara de novo. Isso. Então ele estava aquecendo o fio, era assim. Ele estava dando um ponto quente em um dos polos do disjuntor. Vendo só. Mas o primeiro teste que fazemos é verificar as três fases da rua. Tá. Se estiver chegando normal, tem problema interno. Pode ser até o disjuntor. Viu? Mas isso é normal se testar logo as três fases que entram da rua. Da rua. Tá? Você estava curioso para ver o que é o peixe? Era. Você nunca viu um sistema assim? Não, eu conheço só alguma coisa do sistema elétrico. Né? Elétrico, né? De peixe não, né? Não, vou mostrar para vocês. Ok. Parece comida, né, Rodrigo? Eita. É bem, cara. Grande, estão crescendo os pinotes. Estão crescendo. Olha só. Só ração e capim, mas agora o capim, eles comeram tudo. O capim acabou. Eles comem muito. Rama de batata, eles comem demais. Mas comem mesmo. Rama de batata, folha de mandioca.
É tanta coisa que eles comem. É bicho bom de boca, viu, a tilápia? Graças a Deus. É, bom de boca. Vamos ver se o outro está com vontade de comer, Jojo, ali também. A cara é comida, né? Aí eu quero passar a louça e ele está comendo a minha. Está quieto. Ó, o seu Roque vai botar agora, ó. É não, o seu Roque vai botar. Vai não? Estão crescendo, viu? Aí, né, Rodrigo, o feijão da fazendinha, né, ali no balde. O feijão da fazendinha. É, são casas diferenciadas, né? Ah, é casca, é? Você não chega a despescar tudo de uma vez só, não. Não, eu nunca despesquei de uma vez, não. Vai atingindo o tamanho. É, porque aqui a gente tira na escadinha, né? Quando você é com um tanque ou dois, tem mais dois. E a gente vai trabalhar nesse sentido aí, né? E vai abastecendo de novo. Isso aqui faltou na semana santa, porque na semana santa a gente vendeu tudo, todo estoque. Graças a Deus. Vendeu tudo. Aí a gente ficou, estamos 60 dias já, quase 60 sem vender peixe aqui. Mas já tem uns tanques prontos para vender já. Vamos aí. Olhar o outro ali, né, Rodrigo? É, vamos olhar aqui como é que tá. Aí, ó. Eita, estão fazendo comida também. Percebe, é, percebe. É, basta se chegar e já fica com comida. Olha só. É sabido, viu? Esse chão é grande, então, Rodrigo, olha só. É grande. Ixi, Maria. Dá pra ver, já. É. Uhum. Vai fazer dia 5, dia 5 da manhã. É, 4 meses, né, já? Faz dia 5, 4 meses da manhã. Aí ali é os filhotes, né, Rodrigo? Vamos olhar o outro aqui. Amanhã pra ver se dá conta. Aí, gente, aqui, ó. Eita, molhou até o celular, os peixes. Aí, aqui, pessoal, esse aqui. Deixa eu ver. Esse daqui são os filhotezinhos, ó. Tá vendo? Ó, deixa eu comer aqui, ó. Deixa eu comer aqui, comida. Deixa eu comer aí, Rodrigo. Então, Ainda cria. Mas você veio aqui eu já criava peixe, não? Já, agora você tinha acho que 5 tanques só. É. Era 4, era 5 tanques. Tinha pouco logo tanque, né? Logo no começo. É, não sabia nada de peixe ainda. Logo no começo. É, tava aprendendo. Estranhei agora porque eu tô vendo aqui. Aí, né, Rodrigo? Foi uma semente de milho ligeiro. Foi, não foi? É uma semente de milho ligeiro. Qual é o milho ligeiro? Qual é o nome dele? O nome dele. Olha o rato onde está comendo mesmo. Ah, foi maré. Oi, rato danado, né? Mas já está maduro esse bicho, senhor? Tá. Tá, senhor, tá bom? Tá, vai, tá. Aí é cada espiga bonita, né? Cada espiga bonita, rapaz. É uma dó, né, não? Esse rato comer essas espigas. Mas tá bom mesmo o milho. Tá no ponto, rapaz. Tá no ponto, Rodrigo. Tá veneno, mata os outros bichos. Olha, tá vendo? Mas, rapaz, olha, pessoal. Tá mesmo. Tá na medida. Tá no ponto. Tá. E o rato? Sim, tá pegando a armadilha. Olha lá, Jojo, o que é que o rato fez? Tá vendo, Rodrigo? Que rato danado. Já peguei time. Já pegou o Ixi, Maria, foi mesmo, seu Roque. E os milho tão bonito, né? Olha só, cada espigona. Olha cada espiga bonita, viu? Essa terra dá nada, pessoal. Só se plantar, viu? Cada espiga bonita, grande. Olha só como essa chama bonita, seu Roque. Aquela ali, ó, tá bem grandona. O pé de negócio que eu plantei tá por aqui. Tá? Olha só, pessoal, que espiga mais bonita. Deixa eu ver se eu consigo tirar. Essa é pitanga mesmo. Tá, ó, Rodrigo, olha essa como tá bonita. Eu gosto de abrir pra ver se tá bonita. Deixa eu ver. Olha, pessoal. Olha só. Olha, pessoal, coisa mais linda. Esse assado é gostoso demais, rapaz. Não tem como comer milho assado. Mas tem, Silvio. Tem, mas tem. Lá na Ilha Rasa que a máquina não cai nem no meio da plantação. Mas tem aqui, tem tudo. Graças a Deus. Tem a máquina de moer a cana. Tira pouco, né, Neto? É pouco, só para fazer uma canjica. Aqui pode ser dispersivo em São João. Não tem. É. Nossa, no São João tem um pedacinho lá do outro lado que tem. É o senhor faz, seu Roque, canjica para o senhor comer. Ah, não faço muito.
Dá um trabalho desse, é melhor comer o milho cozido assado. Eu acho melhor ir lá. Essa lá não teve jeito da pamonha de Jojo, porque o seu Roque plantou o milho para comer para o São João. Os ratos comeram. Não, o milho chegou antes. Foi, não foi? Foi, porque para o São João falta um mês. Não, Rodrigo, a gente já está no São João, Rodrigo. E já? Tá. Já está. Hoje é dia 4. Hoje é dia 4. Hoje é 20 dias de São João. Sim, Deus, já 20 dias. Mas sim. Aí o milho já está certo. Mas né, é esse mês todinho, é mês de festa. É, mês de festa, é. Tem jeito de Jojo fazer essa canjica não, viu? Se for esperar para o São João, não está certo não, se vira, São Roque. Tá. Tem jeito não, viu, Leila? Mas a gente pode chamar a pastora a próxima semana para vir fazer uma canjica aqui. É, para vir fazer, né? Pode. É. Aqui no fim da semana não tem espigo, já tem que vir todo mundo. É mesmo, São Roque. Aqui vocês isolaram, que era tudo aberto. Tem que fazer dessa era. Daqui mesmo. É, vejo o rato danado, viu? É gabiru, é? É gabiru, é. Come tudo. Rapaz, quem já viu uma coisa? Esse é uma delícia. Agora, esse aqui é agora bom. Agora é bom, Gil. Nunca vi tão bom desse. Esse é uma delícia, Silvio. Quanto mais menor, mais bom, gostoso. É bem chutinho. É bem chutinho ele. É gostoso. Olha, demais. Comeram o milho todinho, tá vendo? Não, é uma só pena, espiga, né, Rodrigo? É miserável. Uma espiga, esse bicho todinho. É, eles comem, rapaz. Uma espiga só não ficou. Eles tudo. Comem tudo. Mas a gente só um miserável que faz, ó. É, come todinho. É porque tem cada gabiru grande. É, ele vem dessa mata aí. Ó, Rodrigo, que ele já tá eu maduro. Mudou, ó, Rodrigo, que ele já tá maduro, né? Ó, esse daqui, Rodrigo. Esse aqui também tá maduro. Esse aqui também tá bom, tá. Ó. Olha, rapaz, olha, destroça mesmo. Destroça mesmo. Ó, Silvio. Ó, Silvio. Sabe o que o menino tá botando lá? Tá botando... Tá botando esse eu acho que gesso, esse tá maduro. Tá botando gesso no milho, pô. Gesso no milho? É. Pra quê? Aí o rato come e endurece dentro. Sim, dele, é, se é. Fode. E é. E é, Rodrigo. Porque o gesso endurece, né? Endurece dentro do organismo dele. E é. Rodrigo, vamos olhar se as bananas estão boas? Banana? Sim. Vamos ver. Tem que comprar uma cestinha para o seu pomado. É, né? É, é, pô. É. Tá não? Essa tá. Não, é de lá, Rodrigo. Ó, Rodrigo, essa daqui que eu tô falando. Eu achei que ela tava boa. Não, essa daqui, ó. Aquela. Tem aquela lá dentro? Tá. Não tá boa? Tá boa. Será que tá? Tem uma banana madura nela lá. Não tô vendo não. Tem, eu já vi. Que conversa, Rodrigo. Esse Rodrigo, se tiver cobra aqui. Já vi que tem uma banana, eu não tá aqui. Quer ver? Eu não tô vendo nenhuma madura aqui, não. Já vi já. Tem? Tem. Roque, se eu pego o faca pra nós tirar um cacho de banana aqui? Tá madura. Vem a ver, senhor, que você tá boa mesmo. Eu vi ela madura, não sei se é a resta. Então, seu Rodrigo, vamos tirar o cacho, vamos tirar o cacho ver, de banana, né? Tem? Botada no muro. E é. Mas, Rodrigo, tu enxerga, viu? Que nem eu enxerguei. Ah, lá em cima. E é. Seu Rodrigo, vou pegar no talo e eu corto o pé. Mesmo jeito. Pera aí. Eu vou fazer assim, ó. Pronto, vai, corta. Isso, vai. Vixe, tem madura, Rodrigo. Não é só uma, não. Peraí, Rodrigo. Peraí, Jorge, minha mão. Tem muita, né? Foi. Chega, Rodrigo, ajuda aqui a ele. Eita, olha, os bichos já estavam comendo já, seu Roque. Tá, Rodrigo, vamos encerrar, né? Tá ventando muito, né? Tá ventando, pessoal. Vai fazer um barulhozinho, mas eu vou mostrar pra vocês essas bananas com madura do pé. Olha, que lindo. Vai fazer as curradas da canela, já, seu Roque? É o sorrinho. É o sorrinho, né? Olha só, gente, ó. Eu sou um, né, seu Roque? É, tem mais de agora. E logo vocês vão ficar por aí mesmo. Vamos levar pra lá, né? Pô, Rodrigo, vamos encerrar o vídeo, vamos, né? Vamos encerrar o vídeo. Então, pessoal, final de tarde e domingo, o vídeo de hoje é esse. Fica todos com Deus. Já almocei uma galinha caipira torrada por mim, com Madre Rosa. E Jojo só botou no prato e disse que fez parte também da cozinha. Tchau, pessoal. Mas ela aprovou, não foi, Jojo? Tava boa a galinha? Tava uma delícia. Tava. Eu passei no teste? Passou. Passou e pronto. Muito bem. Bom demais. Bom demais, galinha.
Então, pessoal, o vídeo de hoje é esse. Fica todos com Deus. Que Deus abençoe vocês todos. E no lado de todos vocês, uma chuva de bênção mandada por nosso Senhor Jesus Cristo. Pai de tudo. Pai de todos nós, pessoal. Amém.